seu lugar. Ok. Tá tudo em seu lugar na sua casa? Tá tudo bonito neste dia 3 de fevereiro, tá? Tá tudo tipo brinca acima do arriba? Nós estamos entrando no ar para o Maranhão, para o Brasil e para o mundo. Olha o nosso portal aí, ó. Portalguará.com, é outro portal. Aí você assiste o nosso programa em qualquer lugar do planeta Terra. Qualquer lugar, portalguará.com. É o aplicativo, né? O aplicativo que já está na boca do Brasil todo, portalguará.com. Você vai ver aí aparecer o aplicativo já, para você conferir aí, portalguará.com. Se liga aí para um amigo seu, alguém da sua família. Eu estou aqui no Maranhão, em São Luís, ligado na TV dos Pássaros Vermelhos, né? Com o Zé Cirilo na TV, que coisa boa, né? E assistindo aqui a programação local. Danilo Quixaba, saiu, entrou o Zé Cirilo. Amanhã o Zé Cirilo volta, 6 da manhã, reprise, 7 às 8, Danilo Quixaba, a grande revelação da TV maranhense. Ele é da Guará, viu? Não esqueça, tá? Que coisa boa, né? Olha, eu abro o nosso programa de hoje já parabenizando a mamãe e, logicamente, o papai, a Jamile, e o meu amigo, dona Deise, e o meu amigo empresário Paulo Coelho. Os avós estão babando o neto, Adriano e o Cef. Mostra aí o que significa isso. Nasceu Adriano e o Cef, estamos muito felizes. Olha, deixa eu ficar um pouquinho aqui, ó. Deixa eu chegar aqui, ó. E o Cef significa aquele que acrescenta. Acréscimo do Senhor ou Deus multiplica. E o Cef é uma das variantes árabes de José, que vem do hebraico Yosef, que quer dizer, ele acrescentará, fazendo referência a Deus. Parabéns a toda a família que está aí com uma luz de uma criança em casa, né, não? Oh, coisa linda, parabéns a todos vocês aí da península e que Deus proteja essa criança que veio ao mundo para fazer vocês ainda bem mais felizes, né, não? Tenho certeza disso. Parabéns ao mundo, Adriano e Youssef. Coisa boa, né? Vamos lá. Olha, a Prefeitura de São Luís inicia patrulhamento com bote na Orla da Ponta da Areia. Ave Maria, olha aí, cara. A Secretaria Municipal de Segurança da Cidadania iniciou no final de semana com seu corpo de guarda-vidas. A partir de agora, o grupamento está utilizando um bote para alertar os banhistas a verificar condições adversas. Rapaz, tá, melhorou muito aí, né? Porque muitas das vezes eles ficavam só naquele banquinho lá em cima, não assim, tipo uma, um guardiã do mar, né? Agora estão aí cara a cara com o mar, que coisa boa. Até assim vai melhorando, cada um faz sua parte, né? Vamos lá. Presidente da Assembleia faz apelo ao governo federal para que retome o auxílio emergencial. Olha, aqui é o deputado Alterino Neto, do PCdoB, fez um apelo ao governo federal para que retome o pagamento, mas eu tenho certeza que o governo já está providenciando isso, viu, deputado? Pode aguardar que vai acontecer. Olha um VT aqui, marmita opção saudável, veja aqui, ó. Na busca de todos os cuidados necessários para evitar o contágio pela Covid-19, muitas pessoas que saem de casa para o trabalho e passam o dia todo por lá têm deixado de lado o almoço fora do lar. Por isso, preparamos uma reportagem onde você vai saber como montar um bom prato que leva em conta a saúde de quem vai comer. Mas, rapaz, uma marmitinha é coisa boa. Você é do tempo da marmita, é? Pegava a marmita, tinha 1, 2, 3, 5 ou 6 compartimentos. Um era o arroz, outro feijão, macarrão, assado de panela, uma saladinha. Ainda hoje a marmita está em moda. Quer ver? Veja aí. Vamos consumir essa reportagem maravilhosa. Joga na TV, vamos lá. De diferentes cores, aromas, texturas, os alimentos nossos de todo dia. Os nutrientes deles fazem toda a diferença na saúde, especialmente nesse período de pandemia, que exige um sistema imunológico em dias. A preocupação com a saúde ficou maior nesse último ano e levar a própria comida para o trabalho virou a opção de muita gente. A facilidade é bem melhor, né? Até a garantia de ter um produto de qualidade saudável. A opção é econômica, mas deve ser também nutritiva. Por isso, pedimos ajuda a essa nutricionista com dicas simples para se ter aquela marmita cheia de saúde. Ela começa pelas folhagens. Investir nas folhas por conter um grande número de nutrientes, muito bom para a nossa saúde. E é interessante brincar com os legumes também. A gente investe nos vegetais folhosos e nos legumes. Quanto mais coloridos, mais variados, interessante, mais saudável a nossa marmita vai ser. O próximo passo está nas raízes, que funcionam muito bem como carboidratos. Nele a gente vai ter toda a fonte de energia que a gente precisa. Então a gente pode estar substituindo o arroz pela batata doce,
pelo inhame, pelo cará, até mesmo pela macaxeira ou aipim. Na sequência, as proteínas, com indicação de maior frequência para as carnes vermelhas. A dica que eu dou é 3 vezes por semana, pelo menos, a carne vermelha e o restante a gente pode colocar a carne branca. Para os vegetarianos, pode estar substituindo essa proteína pela carne de soja, pela proteína da soja e o ovo. Também é uma ótima fonte de proteína. Para completar nosso carrinho nutritivo, as frutas. Afinal, depois de uma boa refeição, a sobremesa é quase obrigatória. A ideia e a nossa intenção é a substituição da tentação que a gente pode cair, comer uma guloseima. Então a gente prefere a fruta como uma sobremesa. Então terminou a nossa refeição saudável, a nossa marmita, a gente consome uma fruta. Que legal! Eu acho que essa reportagem, ela casou muito bem com o bate-papo que nós vamos ter aqui com o Daniel Amaral, que é nutricionista. Tudo bem, Daniel? Tudo bom. Tudo, tudo legal? Tudo bem. Quantos anos você está nesse ramo de nutricionista? Eu tenho 10 anos já. Você trabalha onde? Tem um buffet próprio? Como é que é? Eu tenho consultório próprio. Ah, um consultório. Mas você também tem a orientação que dá do buffet X, Y e tal? A gente monta o protocolo, né, de acordo com a rotina do paciente, né? Sim. Montando a necessidade dele. E essa reportagem que você assistiu aí, diga nessa telinha aí, o que você viu de bom aí ou de alguma coisa que tem a acrescentar? Não, tem muita coisa a acrescentar que a gente pode melhorar, né? Então assim, pessoal, então, a alimentação a gente fala que ela tem que ser mais variada possível. Então quanto mais variada, mais nutriente a gente vai ter. Consequentemente, a gente vai ter uma melhor qualidade da nossa saúde. Sim. A gente também, a gente faz a incrementação da alimentação saudável, com bom sono, com uma boa hidratação também, tá bom? Com atividade física, então a gente trabalha de certo ponto para que a gente possa ter um corpo mais saudável, um corpo funcionando de maior eficácia. Agora, você acha que, vamos dizer assim, alimentação saudável, corpo mais bonito, combina com caminhada, com academia, com ginástica, você acha que tem uma coisa casa com a outra mesmo? Todo mundo fala isso, né? Não, sim. Então, eu falo sempre isso. Nosso corpo, ele é uma máquina, né? Uma máquina perfeita. Então, a gente tem que fazer essa questão do complemento, pessoal. Então, o corpo ele funciona como se fosse um relógio. Esse relógio ele tem que estar bem nutrido, bem nutrido. Então, a gente fala da alimentação, a gente fala do treinamento, a gente fala do sono, a gente fala do estresse, a gente fala do intestino. É muita coisa. A gente fala também da questão da água, hidratação. Então, um conjunto de fatores. E isso se chama saúde. Então, você que quer melhorar sua saúde, você que quer viver mais, com mais saúde, você precisa alinhar tudo isso. Onde é que fica a sua clínica? Bem aqui no Renascença, aqui no Planta Tal. É no Planta Tal, Cadê isso. O Instagram do Daniel aí? Tem o Instagram dele aí para mostrar? O Daniel deve ter o Instagram dele, deve ter colocado aí para nossa produtora. Se não tiver, daqui a pouco vai aparecer aí. Agora me diga o seguinte, água. Eu estou aqui com um copinho d'água, já tomei uns 3 ou 4. A média que o organismo do ser humano deve ter por dia para ingerir água, que é vida. A gente faz mais ou menos um cálculo, né? Mas... Sim. Grande parte da população não consome, não toma, não faz a ingestão da água. Daí vem as doenças, né? Com certeza. Então, é a lubrificação do carro. Se não tiver o óleo, o carro não funciona, o motor não funciona. Então, a gente não funcioneia, como diz lá no interior, né? Então, a gente tem que fazer a hidratação, pessoal, em torno de mais ou menos de 2 litros a 3 litros de água por dia, tá bom? Então, 2 a 3 litros de água por dia? Isso, de 2 a 3 litros. Se chegar a 3, até melhor, né, Daniel? Não, mas aí o excesso, tudo em excesso é sobra. Então, a gente tem que ter o equilíbrio. A média são 2 litros? 2 litros. 2,5, como eu falo. Então, quem vive com equilíbrio, vive melhor. Então, as pessoas são ao excesso, né? Aos extremos. Então, a gente precisa ter o equilíbrio. Equilíbrio. E eu tô sabendo, em tempo de pandemia, nada melhor do que você ter um corpo saudável, né? Para segurar a barra. Olha o seu Instagram, repete ali. É Nutri D Amaral. Nutri D Amaral. Sim, o telefone ali é 8731... 8208. Então, quem precisar aí, poder dar precisar melhorar a saúde, melhorar a autoestima aí, pode falar comigo que a gente alinha. Tá bom, agora você atende lá de que hora, Daniel? Lá o funcionamento é das 9 às 12, das 14 às 19 horas. É, o consultório dessa pandemia deve estar bem lotadinho. Graças a Deus está bem, porque todo mundo buscando saúde, a gente trabalhando para a gente melhorar isso nas pessoas, conscientizar que a alimentação é importante, melhorar essa questão da qualidade de vida, né? Então, quem tem saúde vive, quem tem saúde tem tudo, sem tem saúde tudo, a gente não tem nada. Com saúde não se brinca, né? Exato, exatamente. Eu sou do tempo que nossos pais no interior não deixavam você
pisar num taco. Aquele tempo era taco, madeira. Se levantasse, tu pisava no piso, que podia dar um choque térmico, né? Sim. É o quente com frio, né? Exato. Dá um choque térmico. É porque antigamente o pessoal se cuidava mais, né? Hoje em dia, na correria da vida, não as pessoas como. Não têm muito esse controle. Tem gente que sai de casa sem escovar o dente, né? Aí não toma água, não se alimenta bem, não faz atividade física, não dorme bem, estressado, ansioso, come demais. Essa ânsia que é o perigo que está matando muita gente, né, Zé? Exatamente. É porque a ansiedade, Zé, a ansiedade é como se fosse um medo e a insegurança. Sim. A pessoa todo tempo está com medo, todo tempo está insegura. E não tem um remédio, você tem que preparar o seu corpo para suportar. Exato. Né? E a ansiedade, o ansioso, ele sempre vive no futuro. Ele faz o pior cenário e vive no futuro. Sim. Como assim? Aqui em São Luís faltou um tempo de energia. Sim. Então, o que a pessoa pensar, vai ficar igual aquele estado que Faltou energia. Lá em Roraima. Lá em Roraima. Faltou energia lá. Então, as pessoas... Precaução, exato. Então, as pessoas sempre vivem no futuro e sempre vão fazer o pior cenário. Meu pai pegou Covid. Ai, meu Deus do céu, vai morrer. E a pessoa nem morreu, não vai nem morrer. E a pessoa já está pensando que vai morrer. Então, o ansioso, ele sempre vive no futuro. E aquela questão, a ansiedade, a pessoa come... Passou o medo, aí ela fica naquele ciclo. Vai, come de novo, que dá prazer. Então, as pessoas ansiosas são pessoas que têm muito medo do futuro, são pessoas inseguras. Agora, você que tem conhecimento sobre isso, Daniel, existem grupos aí de WhatsApp, aí, vários prédios, vários condomínios, várias pessoas, né? Não, porque nos tempos de outrora se vivia melhor, porque no tempo de outrora não morria tanta gente como está morrendo agora. Aí eu soube disso assim, mandei um recado para um cara assim, nós temos que falar em saúde, paz, carnaval... É, barreirinha, gritar e ouvir música para você ser feliz. Uma brincadeira que eu fiz, mas se não for levando essa brincadeira, você vai perecer mais rápido, né? Não, concordo. Então, assim, aquele ditado, né, dos antigos. Cabeça que não pensa, corpo padece. Na hora. Então, a questão é viver com equilíbrio, é ter. É. Um ponto principal que eu falo para as pessoas, a gente ter Deus, né? Sem Deus a gente não tem nada. Sim. Ter uma alimentação saudável, fazer atividade física, dormir bem e poder viver a vida sempre mais tranquila, mais leve, sorrindo, sorridente. Então, Zé aí está muito bem de saudável. Por isso, porque sorri, está feliz. Eu acho que é isso que importa na vida. A gente sempre leva ela de uma forma mais tranquila e mais legal. Leve. Legal. Também tá vendo do Daniel? Olha, o Daniel pode salvar você. Vamos repetir, Daniel? Daniel, o Instagram é... Nutri D Amaral. Nutri D Amaral. 999871, né? Isso. Sim. 8208. 8208. Entre em contato. Tem lá sua secretária, faz agenda, né? Sim, sim, sim. Que bom você falar de saúde, saúde. Nós temos que falar de coisa pra cima. Otimismo, né, não? É verdade. Perseverança. Quando a gente encontra alguém positivo, é até estranho, porque todo mundo é negativo, então a gente tem que ser positivo. A maior parte das pessoas são negativas. São negativas. Né? Pensa que não vai dar certo aqui, que não vai dar certo ali. Você só calcula o sucesso da sua vida se seu pensamento for igual que eu falo. Tipo o brinco acima do arriba. Exatamente. Se não for, você não chega lá. Concordo. Ô, Daniel, fique sentadinho aí que eu vou mostrar para vocês aqui as nossas Casas Vidal. Casas Vidal na Rua Grande. Continua aberta lá, numa boa, de sua máscara. Vai comprar o presente de quem você ama. Um amigo, um familiar, porque meu amigo é Dilson Vidal, gente que mora aqui nesse coração. Me acompanha há 35 anos. Depois da manhã nós vamos completar 35 anos de história da televisão. Que coisa boa, né? Fique aí com a Casa Vidal, vamos lá. Volta às aulas é nas Casas Vidal. Temos a maior variedade de mochilas escolares. São diversos modelos de personagens, vários compartimentos para armazenar todo o material escolar com toda a qualidade, resistência, praticidade e o maior conforto para a garotada. O que você está esperando? Venha logo aproveitar. Volta às aulas é nas Casas Vidal. Parcelamos em todos os cartões. Casas Vidal, Centro, Vinhais, Coab, Shopping Tropical e Monumental. Meu amigo Raimundo Pinto, rapaz, o Raimundo Pinto é todo dia ligado na TV Guará, em Brejo. Olha, eu já falei pra você, ele tá dizendo aqui em Brejo, a cidade toda, todo mundo melhorou a antena, tá pegando local, canal 23. Eita, Raimundo Pinto, você é o cara, acompanha aqui a TV. Esse pássaro verde, ele tá voando aí por essa região todinha, até São Bernardo, vai talvez até Tutóia. Não tem como, é vontade e determinação em fazer as coisas, a gente acaba chegando lá. Vamos lá. A Secretaria de Saúde enviou a Barreirinhas o segundo lote de vacinas contra o Covid. O prefeito Dr. Amilca, acompanhado de sua equipe, foram receber a Coronavac. Segundo lote e o primeiro da AstraZeneca, a prioridade são os profissionais de saúde. Não tem a foto aí deles recebendo essa vacina com a presença da
Da nota aí, ó. Nossa, vamos ver o que a secretária falou, Karina, deixa eu ver aí. Onde vai dar continuidade àqueles profissionais de saúde que foram vacinados há alguns dias e recebendo também as doses da AstraZeneca, da Fiocruz, onde vai se ampliar, se estender para o trabalho dentro dos profissionais de saúde. Iniciaremos esse trabalho pelo hospital, por os profissionais estarem ligados diretamente, né, nessa luta, imbuídos nessa luta, e pedir para toda a população: estamos sendo imunizados, chegaremos a um percentual maior, mas apelamos para que continuem usando máscaras, álcool gel, que sigam todas as recomendações do Ministério da Saúde. Estamos mais uma vez felizes por conta da chegada da segunda dose da Coronavac para imunizar os profissionais de saúde do nosso hospital. Também está sendo entregue para nós, pelo município, a primeira dose da AstraZeneca, de forma a contemplar o restante dos profissionais que não foram contemplados na primeira etapa da imunização. Estamos satisfeitos com a ação do governo do estado, que está preocupado com a imunização de todos os profissionais da área de saúde, aqueles que estão de frente no combate com o Covid. E também chegou uma outra vacina para a equipe que trabalha nos hospitais e nas casas de saúde. Nós precisamos continuar de frente nesse combate e só assim nós teremos êxito com essa imunização que está vindo através dessa vacina salvadora. É uma região turística, né? Turismo bombando lá. Mas Deus está no comando, Deus está no comando. Oremos ao Senhor, oremos, orações eternas. Por nós, por nossos amigos, nossos familiares e as pessoas que nos seguem. Oremos pelo Brasil e pelo mundo, pela humanidade. Tudo bem. Vamos lá. Ótica Diniz, óculos de grau e óculos de sol. Quatro franquias do meu amigo Marquinho, né? Marquinho, você está protegido, viu? Você está protegido, você tem um coração bom, uma pessoa maravilhosa, faz qualquer negócio aí na sua loja do Maiobão, do Parque Vitória, de São José de Ribamar e do Pátio Norte. Vem conferir o VT, vamos lá. Bendita Diniz. Grandes marcas a partir de R$10,29,90. Bem linda. Bem linda. Bem exclusiva. Para começar bem o ano. Bendita Diniz. Nunca foi sobre óculos. Sempre foi sobre você estar bem. Óticas Diniz. Então tá bem, deixa eu ver aqui. Olha, o nosso CEAP, eu digo sempre, está aí, essa instituição federal, no momento delicado como esse que nós estamos passando, mais do que nunca, sabe para quê? Para lhe dar as mãos, não é, doutora Cláudia Cisneiro? Para lhe dar as mãos em todo o Brasil. E o CEAP merece de nós todos o maior reconhecimento para você agigantar seus negócios. Preste bem atenção para este VT, que você vai tirar dúvidas e ter certeza de que o CEAP é uma mãe para você. Quer ver? Veja aí, vamos lá. O CEAP tem tantas opções de crédito para você que fica até difícil escolher qual o ideal. Vamos simplificar. Imagina que o CEAP é uma pizza. Tem uma fatia para quem quer aumentar o seu negócio. Tem para quem aposta no empreendedorismo feminino. Para quem quer trabalhar despreocupado. Para quem quer reformar a casa. E até para quem quer melhorar o banheiro. CEAP. Crédito para todo tipo de necessidade. Seja ela de qual tamanho for. Entendeu? Fico muito feliz quando num programa como o de hoje nós estamos entrevistando pessoas que se preocupam com a sua saúde. Se preocupam com a caminhada, com o ferro na academia, o levantamento, bem entendido, bem orientado, hein? Por um personal trainer e similares. Eu estou aqui com a Laís Oliveira, personal trainer. Ela colocou até o creche dela, né, Laís? Boa tarde, tudo bem, Laís? Boa tarde, tudo bom. Cuidado com atividade física em tempo de pandemia. Isso é um assunto que... Porque tem gente, Laís, não, rapaz, eu estive aqui sexta, sábado, domingo, segunda-feira eu começo. Aí vai. Segunda-feira, nunca chega essa segunda-feira, né? Verdade. Mas parece que as pessoas estão antecipando e acham que fazer uma hora e meia lá, tal, pensa que vai resolver. Não é bem assim, né, Laís? Explica pra gente aqui nessa câmera como é que funciona isso aí. Na verdade, agora nessa situação que estamos vivendo, agora no atual tempo de pandemia,
muita gente que não praticava atividade física passou a praticar atividade física. É isso que eu tô achando. Sentiu a necessidade de fazer, tanto em casa, quanto caminhar. Foi, digamos que, a escapatória para eles. Devido à pandemia, nós tivemos que nos reinventar, tivemos que passar a dar aulas remotas, usando a internet, usando plataformas, usando aplicativos, aula virtual. E também as pessoas, para não entrar em depressão, para diminuir muita o estresse, para diminuir a ansiedade, passaram a fazer caminhada, passaram a praticar dentro da sua própria casa, usando peso livre, o peso do seu corpo. Pelo menos 40 minutos, 30 por aí. 30 minutos por dia, excelente. É excelente. Eu estou vendo aqui, Laís, o teu Instagram, qual é ali? Laís Oliveira Personal. E ali o celular? 8422-8159. Academia que você leva esses conhecimentos, onde é que fica? Trabalho aqui na Grand Fitness Lagoa. Ah, da Grand Fitness Lagoa. Lotado. Isso. Lá, né? Lotado. Bastante. Só que... Quem? Uma vírgula, sim. Vírgula. No atual momento, nós trabalhamos com quantidade de alunos reduzidos ainda. Cumprimenta as normas sanitárias. Sim. Exatamente. Ah. Com o distanciamento das máquinas, tem toda uma... Houve todo toda uma modificação. Né? Exatamente. Ah. Álcool 70, os paninhos passaram a ser descartáveis. Certo. Tudo isso a gente teve que mudar, né? Agora, você tem quanto tempo? Você é novinha, mas quanto tempo você tem de... Sou novinha, não. Mais ou menos assim, né? Quem vê cara não vê coração, né? Você tem quanto tempo de academia, de que você é personal trainer? Olha, eu comecei a trabalhar já tem, na área já tem 10 anos, né? Que eu comecei a fazer estágio, já estava no segundo período da faculdade. Agora era garotinha, né? Tô com 33. Ah, idade de Cristo, levanta a mão pro senhor e agradece a Deus. Amém. Né? Amém. O que, que você tem presenciado nas academias? A idade, digamos assim, de pessoas que vão procurar academia, mesmo limitado. Faixa de 15 a 25, 25 a 35, 40, como é? Qual a faixa maior? Nossa, mudou bastante. Mudou, né? Hoje em dia nós temos muito idosos devido às doenças, né? Porque melhora a qualidade de vida, autoestima, autoestima. Sim. Essa questão que eu falei que acabou sendo de fuga para eles, para diminuir essa ansiedade, diminuir o estresse. Então, o horário que eu trabalho lá é um horário muito bom, 6 horas da manhã. Sim. Então, eu trabalho bastante com essa clientela de idosos. Já sai, já está com dia ganho, né? Exato. Faz aquela ginásticazinha, toma um banho exatamente. Frio. Exatamente. Né? Eles gostam bastante. E lógico que não voltaram todos os nossos alunos idosos. Alguns ainda têm bastante receio, perderam muitos conhecidos. O tal grupo de risco, né? Porque é grupo de risco. Que eu acho que grupo de risco, do jeito que a pandemia está aí, não escolhe cara nem coração, né? Exatamente. Hoje em dia a gente tem pessoas novas que não tinha nenhuma doença pré-existente que está, infelizmente, perdendo, né? A batalha para o vírus. Mas nós vamos vencer. Vamos vencer. Tem Deus. Então vamos lá. Laís Oliveira, academia, repita, academia, procura. Grand Fitness Lagoa. Telefone? Faz o telefone aí, vamos falar o telefone. 98422-8159. Tá bom, eu acho que os conhecimentos que ela acabou de extrapolar aqui do nosso programa é o motivo a mais para você amanhã, bem cedo, ir nessa academia dela lá e fazer com que o seu coração fique batendo mais forte, não? Que eu conheço a academia, eu estou completando 48 anos de ginástica, sabe? Coisa boa. Eu sou do tempo do Ribamar Galvão, conhece, sim, né? Sim, conheço, foi meu coordenador quando eu comecei com ele. O nosso segundo top do mundo. Isso. Nós começamos na GIM. Da GIM. Lá na Avenida dos Holandeses, do Carlos Adler. Exatamente. E depois inauguramos ali na Lagoa. Isso. Onde hoje é o Dom. Exatamente, foi meu coordenador. Mas é bom, você faz a caminhadinha, volta, toma um banho, deita assim, parece um menino recém-nascido, né? Exatamente. Já melhora tudo, bem-estar, melhora... Respiração, tudo. Que legal, muito obrigado pela sua presença, eu tá, Laís? Eu que agradeço. Agora, para emoldurar as palavras da Laís Oliveira, que é personal trainer já há algum tempo, nós vamos emoldurar, sabe o quê? Com muita luz. Luz lá do centro elétrico, que está arrumando para 98 anos. Quer ver? Confira aí, vamos lá.
Preparados para um mundo novo? Tamo junto! O Centro Elétrico tem sempre a melhor solução quando o assunto é tradição e inovação. Criamos novas formas de levar nossos produtos até você. Você compra e recebe em casa. E agora, as lojas Coama e Guajajaras funcionam de domingo a domingo. São mais de 30 mil itens em nossas lojas e ofertas em todas as seções. O mundo mudou e o Centro Elétrico está sempre mudando por você. Tradição e inovação? Tamo junto! Centro Elétrico, sempre a melhor solução. Pega atenção, tem uma sonora aqui do epidemiologista, doutor Antônio Silva, presta bem atenção aqui, ó. Falando, explicando sobre a variante do coronavírus. Ah, não tá aí a sonora? Ah, mas tudo bem, a gente vai te dar o toque aqui. E o juiz Douca de Melo Martins falando do lockdown da ilha. Ainda bem que, com todo respeito ao doutor, Douglas, que é a felicidade das pessoas, claro, que o doutor Douglas é o profissional da maior competência, mas não quer ouvir, não, porque não subiu o áudio, mas tudo bem. Eita Deus, mas vamos ganhar essa parada, tá? Com certeza, vamos lá. Cefaz libera utilização de crédito para abatimento do IPVA de 2021. A Cefaz informa aos consumidores cadastrados no programa Nota Legal que liberou o módulo de resgate de crédito para abatimento do IPVA 2021. Rapaz, olha aqui, o valor a ser resgatado está limitado a 50% do valor do IPVA. Olha que notícia boa. Rapaz, olha aí, 50%, que legal, cara, olha não. Programa do governo vai levar estudante para intercâmbio nos Estados Unidos. Rapaz, olha, essa aqui é uma sacada legal. Estão abertas até o dia 7 de março as inscrições do 20ª edição do programa Jovens Embaixadores. O projeto é uma iniciativa oficial do Departamento de Estado estadunidense e aqui no Brasil é coordenado pela Embaixada dos Estados Unidos da América. Que legal, vai ser em julho de 2021. Coisa boa, né, rapaz? E vamos mostrar aquele VTzinho do Senac, vamos? Que o doutor Ayrton Batista fala de conhecimento. Conhecimento é tudo na vida da gente. Veja aí. Sabemos que o mundo mudou. As relações mudaram. A educação mudou. Tivemos que dar um passo atrás para dar muitos adiante. Mas o nosso entendimento sobre qualificar pessoas para o mundo do trabalho continua o mesmo. Pois entendemos que somente por meio da educação as portas de um futuro de esperança estarão abertas. Por trás de tudo que passamos, existe o sentimento de ir em frente, não medindo esforços para ajudar homens e mulheres que buscam novos horizontes, cada um com o seu mundo, com a sua realidade, contudo, com um objetivo comum: estudar, se qualificar, transformar a sua vida. Nós sempre estaremos aqui para vocês. As nossas equipes continuam dando o seu melhor para atender você e juntos ajudá-lo a construir os seus sonhos. Ontem e hoje e sempre, com respeito e compromisso, continuaremos a levar o que há de melhor: o conhecimento. Senac, educação que transforma. Olha quem está de volta aqui às quartas-feiras na nossa sala de visita, Amanda Mirna, né? O Maranhão todo, o Brasil já está... Dá um close dela aí na Amanda, tá? Tá vendo essa beleza da Amanda, personal trainer? Ainda há pouco saiu daqui, ó, personal trainer Laís, né? Acho que você conhece todo esse mundo aí, né? É. Mundo fitness, né, não? E hoje, vamos dizer assim, em baila, com um certo temor que as pessoas tá desse... Vai ter lockdown, não vai... A academia, Laís, que ela pode dizer que isso aí tem que tirar na cabeça, ficar pensando que tudo está certo. Como é que você vê o atual estágio em relação ao que você faz, ao que você pratica? Eu sei que tem um VT seu aí, não tem? Tem. Fala pra gente aí. Gente, boa tarde. Que prazer estar aqui toda quarta-feira com vocês. É para falar de saúde, falar de tudo que é vinculado a essa nossa área de saúde, né? Sim. A gente precisa entender que tudo que está acontecendo hoje... Isso não é uma visão da Amanda, né? Uma visão de todos que são da área de saúde. O coronavírus, ele atua dentro das questões imunitárias do teu corpo. Então, Zé, Sim. Se você tenta ter uma boa alimentação, se você tenta ter uma rotina o mais saudável possível,
o vírus não vai debilitar tanto a tua imunidade, tu vai conseguir resistir mais fácil. Ele vai embora. Exatamente, você consegue expulsar, igual uma gripe. Se eu tenho uma gripe hoje e a gripe me fragiliza, e eu tenho que fazer o quê? Me alimentar mais, lógico, descansar para poder meu organismo ficar fortalecido. Limonada, aí sim, limão, eu consegui lidar com a doença. Agora, o que você trouxe pra gente hoje aí? O que você trouxe? Ah, gente, não tem como a gente não falar dos assuntos atuais, né, Zé? Eu procuro, sim, buscar sempre um conteúdo dentro do que está acontecendo no nosso cotidiano. Sim. E hoje eu tô trazendo a área de estética, sim, porque a gente precisa falar sobre o que aconteceu com essa influência digital. A gente precisa realmente trazer isso como uma visão agregadora para as pessoas. Eu tô trazendo um cirurgião plástico daqui para sexta-feira aqui para falar sobre isso aí. É, a gente precisa falar sobre isso. As pessoas precisam entender, Zé, que saúde não é uma neurose por uma busca de um corpo perfeito, não, não é isso. Eu sei disso. Essa neurose tem que deixar de existir. As pessoas precisam buscar a saúde em primeiro lugar. É. E a estética fica como consequência dela. Em outras palavras, você quer dizer que a vaidade demasia leva à morte. Leva, e isso é muito sério. E porque, nas jovens ainda mais. É, porque eu tenho conhecimento um pouco dessa história de cirurgia plástica. É, quando você pega a barriga assim de uma mulher, ou de um homem, isso não importa, né? Uhum. Agulha, tamanho daquelas agulhas de testar o arroz de antigamente, né? É. Uma agulha enorme. Às vezes tem a primeira capa, a segunda. Se ele errar, vou para a terceira, perfura o intestino. É um procedimento extremamente invasivo, gente. É perigoso. Vamos ter muito cuidado com isso, de verdade. Então, vamos assistir? Vamos conferir o VT, gente. Joga nossa lá. Matéria de hoje. Olá, Zé Cirilo, tudo bem? Hoje eu te convido para nós entrarmos no universo da estética. Estou hoje com uma jovem esteticista de 23 anos que abandonou a carreira de direito, se tornou docente em uma conceituadíssima instituição na cidade e apostou tudo nessa área, Zé. Olha que incrível, ela acredita que as mulheres são capazes sim de ter a sua melhor versão todos os dias e assim como ela apostou nessa área. Tudo bem, Milena? Tudo ótimo, Amanda. Para mim é um prazer estar aqui, tendo essa oportunidade, estou super ansiosa. Que legal. Milena, então vamos lá. Recentemente nós tivemos a perda de uma grande influencer digital. Ela veio a óbito por buscar esse corpo tão esperado, o corpo que de repente até a mídia cobre tanto. Eu queria saber realmente o que você pensa sobre isso, o que tu acha disso. Realmente é necessário essa busca insana por um corpo tão perfeito, Milena? Então, Amanda, tudo é questão de equilíbrio, não é verdade? Eu tenho certeza que o que contribuiu bastante para a estética estar em primeiro lugar, né, para ela optar por uma cirurgia plástica, foi a questão da pressão social. E como ela é uma influencer, sempre está perfeita, caber em uma roupa que caiba bem nela, ou posar de biquíni, acabou que ela optou por querer diminuir mais, então não vale a pena. A gente tem que saber até que ponto chegar, se um procedimento estético menos invasivo pode fazer esse equilíbrio. Então realmente o ser humano precisa pensar em relação a o que fazer antes de passar por uma mesa de cirurgia, na verdade. Nossa, que incrível. Milena, realmente a área de estética é uma área que está ligada à saúde. A gente precisa também buscar sempre o bem-estar, né, Milena? Prezar pela saúde, acima de tudo, em primeiro lugar. E entrando nessa questão de áreas de saúde, a gente tem conhecimento de que muitas áreas acabam emergindo dentro da estética, né? Algumas áreas de saúde, como cirurgia plástica, procedimentos invasivos, é o que as pessoas buscam muito. O que que você diz hoje sobre o que é ser esteticista de fato? Explica pra gente um pouquinho sobre isso. Realmente, Amanda, hoje o que que a gente pode analisar? Por muitos anos, o termo estética vinha sendo prótese silicone, cirurgias plásticas, botox. Realmente, esses procedimentos fazem parte da estética. Mas, hoje em dia, a estética já vem como equilíbrio na saúde. A saúde, se a gente for pesquisar no dicionário, ela tá ali interligada entre saúde psicológica, mental e física. Não é só porque eu tenho uma doença que eu preciso curar que eu tenho saúde. Não está relacionado somente ao físico. E a estética também pode entrar aí com aumentar a autoestima de qualquer pessoa. Então, antes de eu pensar numa saúde corporal, eu preciso pensar na minha saúde mental e psicológica, né? Então, o papel do esteticista é ajudar até onde eu consigo me sentir bem, sem precisar ultrapassar algum obstáculo além disso. O esteticista, ele tem o papel de primordial de ajudar a pessoa, o ser humano, a ter uma elevada autoestima e aceitação, principalmente.
Então a gente entra na questão de saúde mental. Ou seja, a gente é necessário ter uma saúde mental muito consistente, né, Milena? Para até buscar uma melhoria. Se eu não estou satisfeita com o que eu tenho, nem o que eu possa vir a fazer, de repente vai me satisfazer, então. E essa área hoje, nós falamos que você apostou tudo nessa área. Você desistiu de uma carreira de direito para ser esteticista. Essa área tem te surpreendido, Milena? Fala um pouco sobre isso para nós. Surpreendido muito, bastante, por incrível que pareça, toda mulher, né? Todo mundo agora gosta de se cuidar e comigo não foi diferente. Observando que estética não é milagre, todo mundo precisa acreditar nisso. Quando se sai de uma cabine de qualquer procedimento facial, corporal, até mesmo capilar, saber que eu preciso ter na minha vida, além ali da cabine, além do tratamento com o profissional, um equilíbrio na saúde e principalmente na alimentação. Como eu falei, ela tem que ter esse tripé. A estética tem que estar no meio entre a saúde física, mental e psicológica, né? Então a estética me mostrou isso, me mostrou esse mundo aí grande que ainda tem muita coisa pela frente, de que a gente pode acreditar que sempre dá para ser feliz e equilibrada, com, independente de como a gente esteja. Gente, que tema gostoso para a gente falar, mas vamos dar uma fechada nesse conteúdo. Milena, como as pessoas te encontram? Você trabalha usando suas redes sociais. Fala para o nosso público como as pessoas podem encontrar a Milena Teixeira dentro das redes sociais, por exemplo, e onde fica localizado o teu consultório, a tua clínica de estética. Oi, pessoal. Então, hoje em dia a gente sempre tem que estar na mídia mostrando o nosso trabalho, não é diferente comigo. Eu tenho uma parceria super maravilhosa com o estúdio aqui no Shopping da Ilha, Márcia Moraes, Estúdio Márcia Moraes e Milena Underline Esteta, aqui numa localização super acessível no Centro Empresarial do Shopping da Ilha, 7º andar, Torre 2, Sala 708. Venha conhecer a gente, avaliação gratuita, eu tenho certeza que você vai se sentir bem acolhida e eu estou aqui só para ajudar. Milena, antes de qualquer coisa, obrigada por ter concedido um tempo na tua agenda. Eu tenho certeza que foi um planejamento. E que delícia foi essa entrevista. Obrigada por nos receber aqui na tua clínica. Muito obrigada a você. Gente, então é isso. Mundo da estética também é saúde. A gente precisa entender que tudo está linkado, como a nossa esteticista falou. Zé Cirilo, até a próxima, gente. Tchau. Legal, Amanda, gostei. Você sempre perseguindo os objetivos de ensinamento às pessoas no momento desse aí. Muito legal. E eu vejo que essa moça tem 20 e poucos anos de idade, né? Mas tem um poder da palavra sensacional, né, Amanda? Ela é sua aluna. Ela, na verdade, ela é uma amiga, né? Sim. Que ela se tornou esteticista. Ela tem apenas 23 anos, vai fazer 23 anos agora. Sim. E a Milena, ela decidiu entrar nessa área porque ela viu que ela poderia ajudar as pessoas a se sentirem mais felizes com o que tem, sabe? Também, precisa... não é só o custo da receita, nem da... Ela, na nossa conversa, ela frisou muito isso. Amanda, as pessoas precisam entender que tem que ter satisfação com o que tem no corpo. Correto. Na estética, na beleza. E se quiser aprimorar algo, melhorar algo, tudo bem. Mas você não pode abrir mão do que você é para você ter um corpo que não é seu, uma imagem que não é sua. Ela preza muito por isso. E eu gostei muito do nosso bate-papo. Olha, a beleza da Amanda, malhada, bonitona, você quer ser igual a ela, quer? Olha aí, ó, conversa com ela pelo Instagram. Ela tá levando todas as quartas-feiras aqui um conhecimento maravilhoso para você, de graça. Não paga nada, até o telefone confirma. Parampampam. Entre em contato com a Amanda, que ela vai lhe ensinar o caminho das pedras. Mas as pedras que recebem as flores da vida. Muito obrigada, Amanda, pelo carinho, tá? Obrigada, Zé. Deixa eu só deixar um recadinho. Eu estou preparando um conteúdo sobre isso, gente. Sim. As neuroses pela busca de um corpo perfeito. É um bate-papo muito gostoso com uma psicóloga esportiva, amiga minha. Legal. Entra no meu Instagram, entra no meu YouTube. Eu estou preparando conteúdo para liberar até o final dessa semana e eu vou adorar ter vocês lá. Olha como o somatório da TV dos Pássaros Vermelhos está voando, está plainando, tipo um gavião lá no ar quando quer pegar uma presa, né? Não? Mas antes da Amanda sair daqui, eu vou mostrar para vocês aqui os ferry boats da nossa Internacional Marítima. Maranhão, Bahia, São Paulo, Rio de Janeiro, segurança total e absoluta para você, ok? Grande abraço, Amanda, felicidade, tá? Ok, ok. Vamos lá, vamos mostrar rapidinho aí. Deixa a imagem aí que eu estou tirando uma foto com ela aqui. Ao vivo é assim mesmo. Vai lá, Amanda, obrigado. Entendeu? É assim mesmo, ao vivo é bacana desse jeito aí.
a nossa internacional Maria. Cadê a nossa? Cadê a nossa Reveste, rapaz? Cadê o VT da nossa Reveste? Desde 1997, né, meu amigo Paulo César? Paulo César, não? Joga o VT da Reveste lá, vamos lá. Para tirar suas ideias do papel, conte com a Reveste. Aqui você tem o que há de mais moderno em materiais para marcenaria, construção a seco, maquinários, ferramentas e muito mais. Conte com a variedade e qualidade de quem tem 23 anos de experiência no Norte e Nordeste. E para facilitar, oferecemos a melhor entrega do segmento e parcelamos em até 10 vezes. Realizar seus projetos fica mais fácil com a Reveste. Pode confiar. A do juiz. Olha, a sonora sobre o doutor Douglas, que falou sobre um possível lockdown ontem, a gente bota já no aí. Mas antes, olha essa notícia aqui, ó. Rapaz, os surfistas aí naquela ponta da areia, no São Marcos, olha aí. É resgatado após ficar à deriva no mar de São Luís. Olha aí, por isso que hoje amanheceram com o salva-vida em barco ali, olha aí, ó. Não morreu por pouco, meu amigo. Olha, o mar não tem... Olha, água não tem cabelo. Mesa na sua cabeça. Desde pequenininho que eu sei. Água não tem cabelo. Ele ficou várias horas deriva, né? Mas graças a Deus foi salvo aí. Vamos assistir vamos assistir aqui a sonora aí do Dr. Douglas e a outra que nós chamamos ainda há pouco. Joga no ar, vamos lá. Nos últimos dias tem aumentado as hospitalizações... A taxa de ocupação de leitos de UTI pela Covid-19 passou de 80% em hospitais públicos e privados e as mortes voltaram a aumentar depois de meses em estabilidade. Isso tudo é muito preocupante porque nós temos aí a nova variante P1 detectada em Manaus que pode estar circulando entre nós. Material foi coletado para exame para a gente poder confirmar isso ou não. Na sequência também, é importante saber... que essa variante, ela é capaz, né, tudo indica, de escapar da imunidade da primeira infecção. Então, quem já teve Covid pode ter de novo. E também ela pode diminuir a proteção das vacinas. É muito importante que a população tome conhecimento, a situação está se deteriorando rapidamente e cada um precisa fazer a sua parte. Fique em casa a maior parte do tempo, use máscara, mantenha o distanciamento físico de 1,5 metros, evite aglomerações em ambientes fechados. Vamos lavar as mãos. Cada um fazendo a sua parte, a gente pode diminuir a proliferação do coronavírus. Quanto à ação civil pública movida pela Defensoria Pública contra o Estado do Maranhão e também contra os 217 municípios maranhenses, foi decidido na vara de interesses difusos e coletivos, a princípio, que sejam ouvidos no prazo de 72 horas todas as partes requeridas. O objetivo é que, neste prazo, as instituições se manifestem sobre o que alega a Defensoria Pública para que seja decretado um novo lockdown no Estado do Maranhão, no âmbito do Estado do Maranhão e abrangendo todos os municípios. Recebi centenas de mensagens de pessoas, a maioria delas, quase todas, pedindo não decrete novo lockdown. Isso foram mensagens, muitas, que chegaram. Bom, sobre isso, o que as pessoas precisam entender é que nenhuma autoridade, seja do Poder Executivo, Municipal, Estadual ou Federal, ou do Poder Judiciário, também de qualquer instância, não tem vontade de determinar isolamento social completo, que seria um lockdown. Então as pessoas, essas mesmas que questionam, não querem uma nova medida restritiva, medidas de força, que restringam a liberdade de locomoção das pessoas e até a liberdade para exercício de suas atividades econômicas, lazer, precisam refletir sobre o que cada uma está fazendo para que não seja necessário que as autoridades tomem esse tipo de medida. A verdade é que essa doença, agora vem a segunda onda, e ela vem forte se nós não tomarmos as medidas de precaução. Depende mais de cada cidadão do que propriamente da administração pública. Depende da administração pública também, mas depende muito de cada um de nós. É isso aí, o doutor Douca está certo. Depende de cada um de nós, principalmente. Mantenha a nota. Olha, quando você recebe uma conta de energia, certo, eu paguei 180, 200 e pouco, agora vem 400. Sabe o que, que é? É o tal do ICMS, o ICMS, que uns dizem que é considerado mercadoria. Outros juristas dizem que não.
Estão discutindo isso daí. Agora, se tiver que restituir, é muito dinheiro para restituir para os consumidores em todo o Brasil, né? Essa história não é de hoje, ó. Não é de hoje. Vamos rir primeiro, vamos rir. Está na hora de rir. Vamos sorrir para que a gente mande esse coronavírus longe da gente. Vamos sorrir, alegria no coração. Joga lá, vamos lá. Mãe, tá é capinando, é? Ih, essa porca aí de coqueira que vai dar certinho. Não tá capinando, senhora? Não, Maria, Vanessa, eu estou varrendo o quintal. Palhaço. Ué, mas por que não pega uma vassoura, então? Na hora é isso. Oxi. Mas pra o fã... Segura rápido, deixa eu ver. Pronto, gente, apresentar vocês. Olha lá, o que eu fiz, olha que linda. Foi eu que fiz um trabalho enorme. Sangue de Cristo, desde que me tiramos o lugar. Foi eu que fiz. Que tudo vai morto, nem pra cá. A mulher ali em cima ali da casa ali, certo, acabou de falar pra mim que o papagaio dela escapou e eu vou resgatar o bicho agora. Tá na onde, Cal? Tá no meio do mato, numa árvore de 50 metros. Vou subir, vou descer de ponta cabeça e vou trazer o papagaio dela. Demorou. Se eu trazer, eu mudo meu nome, hein? Certo. Demorou, né? Vai ver então. É isso mesmo. Aí, rapaziada, ó. Olha o bichão aqui, ó. Aqui o bagulho é assim, ó. Quando nós fala, nós cumpre o nosso papel. Que nós e aí, adora. Tava na árvore de alta mesmo? Tava na árvore, me cortei todinho. Não, deixa eu filmar aí, deixa eu filmar aí. Tá, mas catou o papagaio mesmo, palavra de homem, hein? Catei. Miojo com cachorro quente com pão. Cachorro quente é merenda. Que negócio de merenda. Não, me dá um aqui. Me dá um aí, vai. Me dá um aí. Me dá um aí, rapaz. Vai. Oxi. Ninguém tá vendo. Quatro contos pra ver, tocar e pegar minha porra. Peste aí, dá onde? Aqui, ó. Ué, aí, ó. É do pé de banana esse. Que bicho é esse? É uma aranha, maninha. É uma aranha mesmo. É esse. Esse é o brabo aí do Instagram, o cara dos mortais, cambalhota. Ô, caramba! Aí. Já que a atenção trabalhando, tirou minha atenção aqui, ó. Olha, há uma dúvida no mundo. Eu não estou falando mal dos chineses, nem vou falar, mas eu tenho um amigo meu que ele tem um zap no perfil dele. Odeio chineses. Não vou falar o nome, porque o nome faz o fuxico. Veja bem aqui, ó. A Organização Mundial de Saúde, pasmem, hein, olha aí. Visita laboratório de morcego chinês no centro da conspiração sobre a Covid. Pega atenção aqui, ó. Uma equipe de investigadores da Organização Mundial de Saúde visita um laboratório de Wuhan, onde nasceu, onde surgiu o coronavírus. Nesta quarta-feira, que tem sido foco de conspirações e especulações sobre a origem da pandemia do coronavírus. Em particular, a equipe do laboratório, liderada pelo virologista Xin Zhengqiao, conhecida como a Mulher Morcego da China. Ah, tem até Mulher Morcego lá. Pelos anos de expedição da caça ao vírus, em caverna de morcego concentrou-se em coronavírus transmitido por morcegos. Exatamente o que se confia ter causado a atual pandemia. O que ele quer dizer, vocês entenderam, né? Tinha lá morcego, tudo quanto é bicho do mundo ele tem lá. E de lá é o que estão dizendo que surgiu. Agora, não vamos dizer que foi proposital, entendeu? Sei lá, porque eles têm há muito tempo, né? Mas a notícia do momento é essa daí, tá? Deixa eu ver aqui. E a eleição do Arthur Lira, né? Novo presidente da Câmara Federal e o Rodrigo Pacheco, presidente do Senado.
Há quem diga aqui que o Bolsonaro fez barba, cabelo e bigode, né? Não? É, mas isso aí não é bem assim, porque na verdade os poderes, eles têm que se entenderem, né? Um tem que conversar um com o outro, e ninguém que vai sentar numa cadeira do Senado ou da Câmara vai dizer, vamos fazer isso aqui, não, vaca de presépio, não existe mais isso. Não existe, pode ter o apoio de A, B, C, mas vaca de presépio, nenhum político quer ser. Não quer, lhe digo aqui com toda a sinceridade, tá? Deixa eu ver aqui, deputado diz que Trump cometeu traição ao incentivar apoiadores que invadiram o Capitólio. Rapaz, eu não vou dizer nada, mas olha, eu acho que o Trump vai chegar a uma cadeia aí. Vamos ver. Pode ser bilionário o que for. Vamos aguardar. Vamos lá. Olha, deixa eu ver aqui, aposentado do INSS, que ganha mais que o salário mínimo, começa a receber reajuste. Olha, rapaz, os pagamentos seguem até sexta-feira, agora dia 5, olha aí. Aposentado de INSS, que ganha mais que o salário. Ah, que ganha mais que o salário. Começa a receber. Por que que não paga os que ganham menos? Primeiro. Não dá para entender, né? Mas a vida continua, tá? Vocês vão ficar com ele, que na década de 70, de 80, 90, foi um grande sucesso, tá no Canecão, no Rio de Janeiro. Abrem-se as curtidas para a extravagância no palco de Sidney Macau. Bye, bye, bye. Até amanhã. Tchau.